Vamos falar sobre espaços vetoriais sobre um corpo K. Tá? Esse assunto, esse tópico é pertinente à parte de matemática pura, à disciplina de álgebra linear. Tá? E nós vamos falar primeiramente, já que espaço vetorial sobre um corpo K, é muito natural a gente começar primeiro explicando o que que se entende por um corpo K, certo? Uma definição de corpo. Então, definição esse K é um conjunto que é diferente do vazio, certo? E o K ele possui duas operações internas dentro do conjunto, certo? Uma chamada de adição e a outra mais genericamente denotada por essa bolinha, significando multiplicação de elementos em K, tá? Então, a primeira operação, a adição, tá? Ela é definida por uma função que é do produto cartesiano de K por K em K. O que que acontece? Essa função ela pega dois elementos, alfa e beta, tal, para a ordenada alfa e beta do produto cartesiano, e leva em alfa mais beta. A gente diz que essa é uma lei de composição interna, porque elementos operados somados em K, tá, resultam outro elemento alfa mais beta que também está em K. Tá? Então esse K é fechado com respeito à operação de adição. A outra operação é a operação de multiplicação. Tá? A operação G, também do produto cartesiano de K por K, em K, certo? Que vai pegar um alfa e um beta qualquer e vai levar em alfa vezes beta, a multiplicação, tá? Também é uma lei de composição interna dentro de K, tá? Ou elementos operados, dois elementos operados pela multiplicação em K resulta no outro elemento que também está em K. Certo? Então, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos estudar cada uma dessas duas operações, a adição e a multiplicação. E vamos ver quais são as propriedades que ela possui para que ela venha a ser um corpo, né, K. Tá? Os elementos do corpo K. Os elementos de K são chamados de escalares, chamados escalares. Esse é por uma analogia ao corpo dos racionais, o corpo dos reais e o corpo dos complexos. Então a gente pode entender que o K ele pode ser os racionais primeiro, tá? O primeiro corpo que está contido dentro dos reais, que está contido dentro dos números complexos, tá?
Então nós vamos ver que esse aqui é o menor deles, né? Existe uma proposição que diz que entre K e Q e R não existe nenhum outro corpo. Então, na verdade, são esses três corpos em sequência, ok? Os elementos do corpo são números escalares. Tá? Então, nós vamos passar agora a ver as propriedades de um corpo. Precisamos frisar aqui, na verdade, que K, ele é infinito. Certo? Pensando como K, como Q, conjuntos racionais, ou os reais, ou os complexos. Certo? Que, na verdade, é infinito, ele é enumerável, tá? Como ele contém aqui, entre o R e o Q, aqui está contido os irracionais, na verdade, né? Os reais, ele é um conjunto infinito não enumerável, tá? Assim como também os complexos. Então, esses dois aqui são infinitos não enumeráveis. Já o Q é infinito numerável, certo? Pode ser demonstrado de várias maneiras, por uma sequência de zeros e uns, tá? Ou se não, mostrar que existe uma bijeção dele com o conjunto dos naturais, tá? Ou se não, mostrar que existe uma bijeção dele, uma parte própria dele, sobre o conjunto próprio dele. São várias maneiras de considerar um conjunto como sendo um conjunto infinito. Tá? E é numerável no sentido de que ele existe uma bijeção com o conjunto dos naturais aqui. Tá? Bom, embora a gente vá estar trabalhando com o Q, que é conjunto infinito, tá? É bom lembrar que existem, uma observação aqui, ó, existem corpos finitos, certo? Só que a gente não vai trabalhar com esses corpos finitos, tá? Um corpo finito, tá? Quando ele possui um número finito de elementos. Essa é a ideia, tá? Então, por exemplo, todos os ZPs com P primo é garantido que ele é um conjunto que é com adição, né? ZP com a adição e com a multiplicação de elementos, ele é um corpo, tá? Então, por exemplo, P igual a 5, que é primo, é divisível somente por ele por unidade. Então, quais são as classes de equivalência resto módulo 5? Então, ZP, na verdade, é o quê? A classe dos restos 0, a classe dos restos 1, as classes do resto 2, as classes do resto 3, as classes do resto 4. Certo? Dá para mostrar que isso aí é um corpo no sentido de que, depois de considerar todas as propriedades
de associatividade, da multiplicação, da adição, o tal elemento neutro, tal, e tudo mais. Todo elemento, com exceção da classe 5, que é o zero, na verdade, né? Todos eles possuem um inverso multiplicativo, tá ok? Bem, então agora vamos nos concentrar no corpo K propriamente dito, lembrando que ele tem duas operações, adição e multiplicação, tá? Internas. Vamos pegar primeiro K munido com a operação de adição, certo? Quais são as propriedades que é necessário, tá? Item A, para qualquer que seja alfa e beta pertencente a K, certo? Isso implica que o alfa mais beta mais aqui mais um delta aqui, mais delta, somado dessa forma aqui, é igual ao alfa mais o beta, o resultado somado com o delta. Isso aqui é a associatividade. Propriedade associativa, tá? Até aí eu diria então que K, com essa operação de adição, é um semigrupo. Certo? E a gente vai avançando então. Vou colocar uma segunda propriedade aqui. B. Para qualquer que seja um alfa pertencente a K, existe e é único um chamado menos alfa, que é o elemento simétrico da adição pertencente a K também, tal que menos alfa mais alfa é igual a alfa mais ou menos alfa, que dá o elemento neutro da adição. Então, esse aqui é o elemento, existe, é único, então o artigo definido. O elemento simétrico da adição. Certo? Então ele é único. Aqui já temos, nós vamos falar depois na possibilidade de fazer comutativa, que vale, tá? Então por isso que eu coloquei o alfa de um lado e o alfa do lado direito e do lado esquerdo. Esse zero aqui, a gente vai ver que é o elemento neutro da adição, tá? Então a propriedade C é o seguinte: para qualquer que seja o alfa pertencente a K, existe, é único, o zero pertencente a K, tal que zero mais alfa é igual a alfa mais zero, que é igual a alfa, certo? Então esse aqui, uma estrelinha aqui, o zero, então aqui faz o papel de zero na adição, tá? Elemento neutro. Como eu já estou falando, estou fazendo aqui uma comutatividade, eu devia ter definido antes, então, a propriedade comutativa da adição. Qualquer que seja alfa e beta pertencente a K, tem-se obrigatoriamente dois pontos: alfa mais beta é igual a beta mais alfa, certo? Então isso aqui é comutativa. Da adição. Então,
Até aí, do jeito que a gente viu, com essas três propriedades, associatividade, elemento neutro da adição, que é o zero, elemento simétrico da adição, menos alfa, tá? E a comutatividade, a gente diz que aqui na verdade era um grupo. Até aqui, um grupo. Um grupo. Como tem a comutatividade, então aqui é um grupo comutativo. Então o K mais é um grupo comutativo. Certo? Então agora a gente vai ver a segunda propriedade, que é a multiplicação. A segunda operação, que é a multiplicação, e as propriedades que ela obedece. Bem, então vamos continuar dando início, dando prosseguimento, a segunda operação, que é a multiplicação e as propriedades. A primeira propriedade diz o seguinte: é a associatividade alfa, beta e delta pertencente a K implica que, para quaisquer aqui, que alfa vezes beta vezes delta, assim dessa forma, isso aqui é igual a alfa vezes beta vezes delta. Então, o alfa multiplicar com o resultado da operação de beta com o delta é a mesma coisa que operar o alfa com beta e multiplicar o resultado da operação multiplicar com delta. Tá? Até aqui a gente disse que ele é K, operação mais, é um semigrupo. Com respeito à operação de multiplicação, tá? Segunda propriedade é o que vai levar ao caminho de seu corpo, é a distributividade. O que essa propriedade distributiva diz? Ela é uma lei que diz assim: para qualquer que seja alfa, beta, delta pertencente a K, se implica que alfa multiplicado, entre parênteses, beta mais gama, tá? Eu posso distribuir, tá? 2 vezes 3 mais 5 é 2 vezes 3 mais 2 vezes 5, tá? Então isso aqui é igual a alfa operado com beta mais alfa operado com delta, tá? Então isso aí é que vai juntar as duas propriedades, tá? Até aí eu diria que ele é um anel. K mais com operação e multiplicação, essas duas, isso aqui é um anel. Tá? Agora já estou pensando no K com duas operações aqui. Tá? Se além do mais, qualquer que seja um alfa pertencente a K existir e vai ser único, um pertencente a K, tal que 1 vezes alfa é igual a alfa vezes 1, que é igual a alfa. Tá? Então, esse aí é o elemento neutro da multiplicação. 1 é o artigo definido, porque só existe um elemento neutro, da multiplicação, certo? Então, se ele possui esse elemento neutro, a gente disse que o anel é um anel com unidade. Tá? Vamos prosseguir. D. Manel com unidade.
Se além do mais, agora, essa é mais importante, porque nem todos os anéis possuem elemento unidade e nem todos os anéis possuem propriedade comutativa. Ou seja, para qualquer que seja alfa e beta pertencente a K, alfa vezes beta é igual a beta vezes alfa. Certo? Então isso aqui é comutativa da operação de multiplicação. Certo? Então aí, sobre tudo que foi dito aí, esse K mais e vezes é um anel comutativo com unidade. Certo? Então agora a gente vai ver qual é uma outra propriedade que vai nos dizer que, na verdade, esse K mais e o multiplicação vai ser um corpo. Agora, na verdade, é que nós vamos falar o que falta, na verdade, para que K com a operação de adição e multiplicação, né, venha a ser um corpo. Então, K é um corpo, C, o que precisa mais? Vamos dar uma olhada, então. C satisfaz, né, a propriedade. Consegue ter mais de uma? Vamos ver A. Considerando K com a operação de adição, de multiplicação, certo? Para qualquer que seja um alfa que seja diferente do elemento neutro, zero, que seria o zero para número, né? Os elementos do corpo são escalares. Para qualquer que seja um alfa diferente do zero, implica que existe e é único um alfa na menos 1, certo? O elemento inverso da multiplicação, tal que alfa na menos 1 operado com alfa é igual a alfa operado com alfa na menos 1, comutatividade. Isso aqui vai me dar o 1, que é o elemento neutro da multiplicação, certo? Esse alfa aqui, ele pode ser entendido como 1 sobre alfa, certo? Então, isso aí termina de mostrar o que é um corpo, então. Só uma observação, desde o ensino fundamental, foi colocado na cabeça dos estudantes que existem quatro operações aritméticas: adição, subtração, multiplicação e divisão. Quando na verdade só existe duas, que é adição e subtração. As outras duas, subtração e divisão, é uma consequência, na verdade. Então, olha só. A adição, vou colocar aqui, alfa menos beta, isso aqui tem que ser entendido, entendeu? Como sendo o alfa mais, que é a operação que a gente sabe e já demonstrou, operado com o elemento simétrico da adição, certo? Opa, aqui é um beta. Certo? Tá? Então, 2 menos 3, eu tenho que entender que isso aqui é o 2 somado com o simétrico do 3, que é o menos 3. Tá? Também, para a multiplicação, alfa vezes beta, alfa dividido por beta, beta diferente de zero,
porque não existe divisão por zero, tá? No corpo não é possível dividir por zero. Então, alfa dividido por zero, isso aqui não pode, tá? Não existe divisão por zero. Então, isso aqui tem que ser entendido, ou seja, o equivalente é a escrever o alfa que multiplica o beta na menos 1, certo? É o alfa operado, o alfa multiplicado pelo elemento inverso da multiplicação do beta, tá? Isso aqui, na verdade, a gente sempre entende que é o alfa vezes 1 sobre beta, certo? Então, não existe quatro operações. O que existe, o quê? É a consequência de que nós sabemos somar e que nós sabemos o quê? Multiplicar, certo? E que aqui é o elemento simétrico na adição, que aqui é o elemento inverso multiplicativo da multiplicação, certo? Então aí a gente encerra, nós encerramos essa parte de corpo, tá? O que nos vai possibilitar na próxima aula falar em espaço vetorial sobre o corpo K, tá ok? Não esquece de dar um likezinho no YouTube lá, nosso vídeo, tá ok? Pra gente prosseguir com mais satisfação, com mais empenho, tá ok? Muito obrigado.